Crônicas Chilares 44. O silêncio que mudou você. Talvez o momento mais importante da sua vida não tenha feito nenhum barulho. Algumas mudanças chegam em silêncio. Sem aviso, sem aplauso, sem ninguém perceber, mas depois daquele instante você nunca mais pensa igual. O despertar verdadeiro quase sempre começa em silêncio. Se inscreva no canal, curte, comente, compartilhe. Obrigado.